来一拍。Só vai a polícia, seu merda do a bicicleta do rapaz? Então espera, que eu vou atrás desse filho. Ô, desce da bike, senão eu vou tecer a porrada aqui. Vai lá. Ei, não faz o... Ei, bota a bike aí e vaza. Bota a bike aí e vaza, vai. Vaza que eu vou devolver pro cara. Ele tá vindo aí já.